que a gente organizasse. Então nós praticamente tiramos tudo daqui de dentro, colocamos aqui fora e eles colocaram prateleiras e a gente vai agora colocar tudo em prateleiras, a gente está agora organizando tudo. Daqui a pouco os donos vão voltar, outros a gente não sabe. Mas eles ficam tranquilos e ficam muito gratos. Esse mesmo pediu para dar uma volta, essa menina aqui. Agora não quer voltar, só que agora depois eles não querem entrar, né? Então é muito importante que as pessoas possam vir passear com eles, para estar um pouquinho, porque muitos estão com trauma. Eu saí com uma que não conseguia andar. Ela chegou ontem e ela não conseguia andar de jeito nenhum. Aí eu fiquei com ela um pouco, aí ela conseguiu dar dois passinhos. Aí tem que ser um exercício assim, de persistência, todo dia um pouquinho com eles, né? Porque eles são o principal. Ela tá tão insegura que ela prefere ser guiada, tá vendo? Normalmente eles andam no nosso lado, né? Mas ela tá tão insegura que ela prefere que eu guie ela e que eu fique no comando, ó. Aí ela vai bem. Você já tem uma equipe formada já, né? Não precisa nem de um pedir pra fazer. Já um já pega fazendo com todo mundo. Sei que a gente tá precisando aqui, que é logística, voluntário, que tem vontade de trabalhar, que não liga pra limpar bosta, agarrar no pesado, entrar no barro. Isso é o que a gente precisa aqui. Buscando un nombre para él. ¿Cómo se va a llamar? Quando a gente chega, a gente se apresenta, vem muito voluntário quando acontece essas coisas. E vem todo tipo de voluntário, né? E aí quando chega um grupo grande assim e disposto a trabalhar, né? Aí as pessoas percebem e correspondem. Porque muitos que vêm, vêm para ver, vêm por curiosidade, né? Porque vira muito notícia, né? Então quer ver o que, que aconteceu. E a gente veio com esse propósito de realmente colaborar no que fosse preciso. Bom, a gente vai lá descarregar o caminhão. Vamos? Vamos fazer a corrente assim? Então vamos. Um de frente, um assim, ó. Vai. Pausa. Espera com a água, vamos ser, rapaz. Ah.
trabalho hoje está sendo mais da gente ajudá-los na ordenação daquilo que chega muito doação e aí acaba ficando tudo muito misturado. Então nessa prateleira, por exemplo, a gente vai colocar só o que é de higiene. Aqui estava alimentação, então a gente percebeu que estava um pouco confuso porque estava misturado aqui latinha de comida, sachê de comida com coisa de higiene. Então a comida foi pro lado de lá, você viu, né? E quando a gente entrou ontem aqui, a gente percebeu que a necessidade era aqui, igual o pó. Era aqui, era colocar em ordem, organizar, ajudar, porque tem muita doação. O próprio Braulio Médici falou que tinha coisas que ele nem sabia que tinha. E agora que a gente foi organizando, que ele foi vendo. Não para de chegar doação. Impressionante a manifestação. Então as meninas já olharam a parte de limpeza. E agora eles estão pegando em medicamento e aquelas toalhas, os panos. Peraí, tá caindo. Porque se tem um animal que precisa do atendimento agora, e aí você fica procurando, se você não acha, seu tom de voz muda, seu jeito de atender muda, de falar com os outros muda. Então é isso que a ordem faz, sabe, no lugar, né? E aí a gente foi percebendo durante o dia que tudo foi ficando mais calmo. Aprendeu muito, né? Mesmo com você, trabalhar como equipe, principalmente. Olha o cheiro, tá forte. Nossa, o deveria ser muito ótimo. Esse olhinho ali. Teria o direito de usar o necessário, só que assim, pela ambição, ele acaba usando muito mais do que o necessário e com isso destruindo o que a natureza custou muito para construir e sem saber o que, que ele está causando assim, nos outros níveis e mesmo no nível material, né? Porque a gente não tem ideia do que a gente pode fazer quando entra em certas profundidades do solo, desestruturando esse solo por ganância, por minério, por petróleo e mesmo por água, né? Então eu vejo que seria importante uma consciência maior no uso e na exploração assim, do reino mineral.
gente não vê o que, que a gente está fazendo em detrimento dos outros seres. E não tem respeito nenhum para aquilo que convive com a gente aqui na Terra. Tipo, esses envolvidos tinham que estar naquele momento e a gente não pode fazer juízo disso que aconteceu, né? Porque quando a gente usa de forma incorreta, a gente está ligado a esse karma todo, né? Thank you.
Como é que você chama? Carla. Ô Carla, o que você achou da turma? Nossa, deixa eu estar aqui desde o início e ficar até o final. Eles são jovens, não são? Pô, fantástico. A organização, o jeito de trabalhar, vocês se entendem molhar. O tipo de voluntário que a gente precisa, organizado, que chega, sabe o que é o papel de um voluntário e ajuda realmente. Nossa, ajuda vocês foi essencial. Hoje o galpão está organizado, a parte de medicamento e ração, graças a vocês. O tempo inteiro, o que precisar, sabe? Todo mundo de cara boa, tem que... ninguém reclama. Vem para comer, come, não tem, não come. E come o que tem. Nós esperamos también una parte de un apoyo ahí para ellos, donde se generó un poco de un orden. Y eso repercutió también en la paz con los animales. Fue una buena experiencia, una pre-misión de Turquía y Hungría. Fue, para nosotros, yo sentí que fue misión cumplida. Aquel pedido que nos fue feito para vir y ayudar o mesmo animal, hoy a gente teve una pequeña amostra do sofrimento desses irmãos menores. E a gente ficou, enquanto a gente observava eles que são mais experientes do que nós, aprendendo, a gente ficou um passo atrás, primeiro para ver como eles faziam. E a gente ficou ali muito orante e muito atento também para aprender, né? Então ficou uma sensação muito boa de missão cumprida e ao mesmo tempo a gente viu a necessidade. A gente sabe o quanto precisa de voluntários aqui e a gente está querendo muito voltar. Tem uma química aqui, a gente não sabe o que acontece, mas tem uma química que esse grupo processa e quando chega é uma interação tão grande com quem já está ali e alguma coisa acontece. Muda o clima, muda a situação, muda. Eu não sei, a gente sabe, né? Vem alguma coisa que Maria põe, desce um raio em cima da nossa cabeça e aí a gente consegue emanar aquela coisa de. E o nosso contato é de coração para coração. Isso que é.